Bom dia, gente. Estou aqui com o meu café da manhã. Hoje vai ser pão com banana e pasta de amendoim, porque eu vou sair pra correr. Como vocês sabem, quando eu vou sair pra correr, eu não gosto de comer muita coisa. Eu decidi gravar esse vídeo agora, né? Gravar o meu dia pra vocês. Então é por isso que eu não gravei na hora que eu acordei. Enfim, agora são 6h30. Eu acordei 6 horas, fiz minha skincare, ainda não arrumei minha cama. Eu já postei alguns stories lá no Instagram. Hoje o nascer do sol foi muito bonito. Então eu vou tomar meu café aqui e vou terminar de arrumar o meu quarto, né? Arrumar minha cama, fazer minha trança pra ir correr, porque eu já estou com a roupa, eu já coloquei a roupa pra ir correr. Inclusive, eu preciso comprar roupas pra correr especificamente, porque eu tenho short, mas eles não são bons pra correr, porque na hora que você corre, airfryer, ele sobe, sabe? Então eu quero um short que seja bom pra eu ir correr. Então é isso. E me acompanhe no meu dia super produtivo, numa quarta-feira. Já já estou saindo pra encontrar meu amigo e depois tenho que passar no supermercado e na farmácia. Já tô saindo de casa, a gente tá muito quente mesmo, tá até esquisito. Gente, já corri, eu acabei de chegar aqui no supermercado agora. Estou aqui com a minha eco bag. Eu vou lá agora comprar as coisas. Eu preciso comprar fruta, cotonete, que os meus acabaram. Eu não vivo sem cotonete. E acho que é só isso. Ah, alface. Eu preciso de alface. Gente, já fiz as compras aqui. Eu comprei alface. Eu vou mostrar pra vocês a alface. Uva sem semente, cebola e cotonete. Só isso mesmo, porque o resto eu tenho. E tá muito quente, então a gente vai abrir aqui a capota. Abri tudo. Nossa, a vista aqui pra vocês tá horrível, né? Vou virar o carro pra vocês conseguirem ver melhor. Eu amo esse carro, eu juro, eu amo muito. Calma aí. Agora sim, só que tá muito claro. Eu acho que eu não consigo colocar vocês em lugar nenhum pra gravar. Deixa eu ver. Vou deixar vocês aí. Não, não dá. Já cheguei, agora eu vou fechar aqui a capota. E bora seguir com o dia. Agora eu já vou tomar banho e lavar meu cabelo, porque tá um forno aqui, gente, vocês não têm ideia. Deixa eu tirar meus anéis, que eu vou lavar meu cabelo. Sério, só queria um ar-condicionado. A gente ainda nem entrou no verão e tá assim, imagina no verão. Gente, já saí do banho, coloquei uma roupa de academia porque tá muito quente. Então esse topzinho, um short. Agora eu vou pegar o meu pós-treino, que vai ser uva com whey. Eu ia fazer ovo, mas vai ser uva com whey porque é mais rápido. Eu preciso postar alguns stories que eu gravei e ainda não postei. E eu preciso gravar um vídeo agora na parte de amanhã. Mas primeiro eu vou fazer os meus 30 minutos de leitura, de estudo. E aí depois eu começo a trabalhar. Eu amo fazer uvas com whey, gente, fica muito bom. Eu fui no supermercado e já faz
5 dias que eu estou tentando comprar vinagre. E aí toda vez que eu vou no supermercado eu esqueço e não compro vinagre. Agora eu estou sem vinagre, eu vou ter que lavar as uvas ali na mão mesmo. Vou ensinar de novo vocês a fazerem esse creminho de whey, gente. Vocês vão pegar um whey gostoso. Eu amo esse aqui de chocolate belga da Pura Vida, é o meu favorito. E também eu tenho problema com espinha, e esse whey aqui não me deu espinha, porque a maioria que eu tomava de outras marcas aí mais famosas, né, me dava muita espinha. Então este aqui que eu achei agora não me dá espinha. A gente tem cupom de desconto que eu vou deixar aí pra vocês. E é basicamente assim: você vai pegar uma cumbuquinha, o whey, aí você vai colocar um scoop de whey aqui, e aí você vai colocar um pouquinho de água filtrada gelada. Ó, você vai colocando aos poucos e vai misturando. Ó, esse aqui é o ponto do creminho, gente. É tipo um chocolate, tá vendo? E detalhe, se o whey não tiver um gosto bom, se o whey for ruim, né, com um sabor ruim, não vai ficar legal, vai ficar péssimo. Tem que ser um whey que, assim, que tem um gosto muito bom e que vai dar certo com fruta. Você pode colocar a fruta que você quiser, mas eu gosto de colocar uva porque fica divino, gente. A junção desse chocolate belga com uva fica assim maravilhoso. E eu prometo pra vocês que é realmente o gosto de chocolate belga. Sabe, a melhor parte desse calor é que a gente consegue beber muito mais água, tomar banho gelado, então vai fazer bem pro cabelo. Pra vocês terem ideia, ontem eu bebi 4 litros de água. Eu tenho uma dica pra dar pra vocês em relação a livros, né? Quando você vai estudar livros. Pode fazer pra outra coisa também, caso você queira. Mas eu vou falar como que eu tô estudando os meus livros de desenvolvimento pessoal. Então, esse aqui que eu tô lendo é sobre educação financeira e é o primeiro livro... Primeiro não, o segundo livro que eu tô lendo nesse estilo. E o que que eu testei? Estou testando, né? Pra ver se vai dar certo. Ó, eu tô na metade do livro e aí eu comecei a fazer resumos. Bem resumos mesmo, assim, com as minhas palavras no computador. Vou mostrar. Já vou mostrar pra vocês de perto, mas basicamente eu peguei aqui no Notion e comecei a fazer os resuminhos de cada capítulo, ou seja, lição 1, lição 2, lição 3. Eu gostei bastante porque eu não faço esse resumo logo após eu terminar o capítulo, sim um tempo depois, porque eu vou e reviso o capítulo inteiro e faço o resuminho. Então, por exemplo, hoje eu terminei o capítulo 4. Eu vou agora fazer o resumo do capítulo 3, porque eu ainda não fiz. E aí eu vou dar uma lida, né, por cima, assim, as coisas que eu sublinhei, as coisas que eu notei, e vou fazer um resuminho da minha cabeça. E aí eu vou anotando tudo isso aqui, e é legal pra quando eu quiser ver quais foram as minhas reflexões desse livro, vai estar tudo anotado aqui no meu Notion. Essa é a primeira vez que eu tô fazendo, mas eu pretendo fazer com os meus próximos livros, e também dos livros que eu mais gosto, que eu já li, né, como, por exemplo, Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas, que eu quero ler de novo, Bons Hábitos, Maus Hábitos, Hábitos Atômicos. Então, assim, tem vários livros que eu já li que eu não fiz isso, mas que eu acho que vai ser bem legal. Então, já vou fazer esse resuminho agora que eu terminei o capítulo 4. Gente, eu confundi, eu terminei, foi o capítulo 5, então agora eu fiz o resumo do capítulo 3 e do 4 e a revisão. Aí depois eu vou ler o capítulo 6, quando eu for ler o 7 eu volto e faço o resumo do 5 e do 6. Uma coisa muito legal que eu aprendi com esse livro agora é que muitas vezes a gente se prende muito a algo que a gente tá fazendo, como por exemplo, quando você vai sair do ensino médio e vai escolher o curso da sua vida, né, o curso que você vai fazer, você acha que aquilo ali vai ser a base da sua vida, que você vai ser representado por aquilo, mas não precisa ser necessariamente. A faculdade tá ali pra te guiar, mas não quer dizer que a sua vida vai girar em torno disso. Você pode sim fazer outras coisas, você pode ter o seu próprio negócio, você pode fazer outras coisas na sua vida. E ele ensina que
conhecimento é poder, então quanto mais você estudar sobre os assuntos que você achar importante, os assuntos que são importantes no mundo, como por exemplo educação financeira, gente, a gente não tem isso na escola, então é muito importante a gente estudar por fora. Esses livros ajudam bastante pra começar, então tô gostando, vou comprar mais desse assunto. E conhecimento é poder em todas formas mesmo, gente. Estudo é sempre muito importante, então sempre dediquem um tempo da sua vida e de todos os dias pra estudar o que você quer, coisas diferentes. Então, educação financeira, marketing, linguagem corporal, emoções, né, hábitos também. Eu amo livros de hábitos, então assim, são assuntos que a gente consegue aprender bastante nos livros, mas pesquisando na internet também. Inclusive, tem uma coisa aqui nesse livro que eu não entendi direito e eu vou pesquisar agora pra ver se eu consigo entender, sabe? Porque com a explicação do livro ali, pra mim não deu, e eu não sou muito inteligente em coisas financeiras e eu tô tentando melhorar isso, então vou pesquisar agora pra ver se eu entendo. E fica a dica aí pra vocês, gente. Educação é poder, educação é tudo, então sempre estudem. Bom, gente, já estudei ali e já gravei o vídeo que eu precisava agora de manhã. Aí eu vou passar os vídeos agora pro meu computador e começar a editar, né? Porque eu preciso trabalhar nesse vídeo. E aí eu vou trabalhar nesse vídeo até umas 11h30 e começar o meu almoço. E aí depois eu volto à tarde trabalhando mais. Eu acho que hoje eu vou, à tarde eu vou gravar outro vídeo, além desse que eu estou gravando agora. Enfim, vamos ver. Esse aqui é meu almoço de hoje, ó. Temos laranja pra substituir o suco, arroz, tilápia e só brócolis. É, a salada de hoje é brócolis, olha o tanto. Então eu vou comer isso agora enquanto eu assisto Netflix, assisti Outlander. E aí eu assisto um episódio de série, esse é o meu descanso do dia, né? Porque à noite eu tenho faculdade, então vamos comer isso aqui agora. Bom, gente, agora já são 3 horas da tarde, eu fiquei das 1h40 até agora trabalhando, né? Editei vídeo, fiz roteiro, enfim, eu queria fazer uma pausa aqui pra mostrar uma coisinha pra vocês. Tinha muita gente pedindo pra eu mostrar todas as minhas capinhas da GoCase, eu vou mostrar pra vocês agora. Pra quem não sabe, eu só uso capinha da GoCase, inclusive tem assim muita coisa da GoCase, capa de notebook, que eu preciso exaltá-la porque ela é muito útil na minha vida e eu uso muito. Toda vez que eu vou levar meu computador pra algum lugar é com ela que eu vou. E ela é linda, que você consegue personalizar do jeito que você quiser. Então a minha tá escrita aqui Poliana, tem essa estampa, ela tem muitos bolsos. Mas eu vou agora mostrar todas as minhas capinhas pra vocês, vou deixar passando aí rápido. E lembrando que a gente tem cupom de desconto na GoCase, que é Poliana Braga. Vou deixar aí pra vocês o link na descrição do vídeo, QR Code. Eu amo muito os produtos e tô sempre indicando pra vocês, porque realmente faz parte do meu dia a dia, faz parte da minha rotina e eu sou apaixonada. Então bora lá! Mostrei pra vocês e essas são as minhas capinhas e eu tenho várias outras coisas, como porta-acessórios, necessaire, bolsa, a garrafinha de água. Então assim, eu realmente amo muito a GoCase. Agora eu vou continuar trabalhando até da hora de eu tomar meu café da tarde, que vai ser umas 4h30, 5 horas. Bom, simplesmente não está dando para sobreviver neste calor, gente. Eu vou ligar ali o umidificador agora que eu voltar, porque estou morrendo aqui de calor. Agora são 4 horas, eu já tô com fome, então vou fazer agora. Eu queria tomar café, mas não dá pra tomar café quente nesse calor, então vou fazer um café gelado. Eu não faço normalmente, mas vou ver se vai dar certo hoje. Então vou fazer, também vou comer, calma aí, deixa eu ver aqui no meu plano alimentar. Eu vou fazer essa opção aqui, que vai ser um ovo, banana, fruta, aveia, pasta de amendoim e vou acrescentar o café, né, porque eu estou com sono. Eu vou fazer ovo cozido, então já vou colocar ele ali pra cozinhar enquanto eu faço meu café. Olhem o banquete, gente. Coloquei uvas. Aí aqui tá o ovo, ele tá muito quente, vou esperar. Morango. Amora, eu acho que não vou comer tanto, mas é porque elas já estão estragando. E eu preciso comê-las. Mas enfim, banana amassada com aveia e pasta de amendoim. E aqui,
cafezinho, muito bom. Esse ovo aqui vai ser a última coisa, porque ele tá pegando fogo e eu tô com muito calor, então coisas geladas. Só pra falar que tá igualzinho do Starbucks, porque eu usei a cápsula do Starbucks, então tá perfeito. Gente, eu vou tirar algumas amoras, porque eu não vou dar conta de comer isso tudo. Separar e guardar o resto, e aí comer mais tarde, não sei, à noite, antes de dormir. Porque elas vão perder. Enfim, faltou o ovo e o café tá muito bom. Olá, amigos e amigas, venho aqui agora atualizar vocês. Passei a tarde inteira trabalhando ali no meu computador. Por isso que eu não gravei, porque eu fico literalmente sentado ali, mexendo no computador, fazendo roteiro, editando vídeo. E estou trabalhando em um projeto novo, então assim, não dava pra gravar também. E aí eu recebi um lindo e-mail no meu celular falando que não vai ter aula hoje. Simplesmente, gente, a professora que dá aula hoje no primeiro horário e no primeiro horário de amanhã ela não vai poder dar aula essa semana. Ela não falou por quê. Simplesmente falou que não ia dar aula, então não tenho aula no primeiro horário. E é claro que eu não vou no segundo horário, gente. Então, praticamente a sala inteira não vai. Provavelmente o professor do segundo horário vai ficar pistola, porque é muito desmotivador você ir pra faculdade 9 horas da noite pra ter um horário. Então, assim, faltaremos. Já estarei com 3 faltas nessa matéria. Mas amanhã eu terei que ir pra faculdade 9 horas da noite porque eu tenho um trabalho no segundo horário. Então, assim, né? É uma notícia boa pra mim não ter que ir na aula hoje. Assim, na verdade a gente tinha que ir, mas ninguém vai. Mas é ruim pra vocês, porque eu sei que vocês adoram quando eu mostro a minha rotina de universitária indo pra faculdade, né? O título desse vídeo foi por água abaixo, porque o título ia ser rotina de uma universitária. Agora não vai ser mais rotina de uma universitária, porque eu não fui pra faculdade. Vou colocar outro título aí que vocês vão ter visto. Mas enfim, então, como eu não tenho aula hoje, eu vou conseguir dormir mais cedo. Nos dias que eu não tenho aula, que é terça-feira no caso, ontem, eu durmo bem mais cedo, durmo tipo assim 9:30 da noite. Bom, agora são 6 horas, era o horário que eu ia começar a organizar meu apartamento pra começar a me organizar pra ir pra faculdade. Mas como não vamos na aula, né, eu vou continuar aqui. E aí daqui a pouco eu vou organizar meu apartamento, né, porque, gente, eu não vou fazer janta, né. Hoje, assim, quando eu sei que eu não vou ter aula na faculdade, eu faço o almoço que dá pra janta, né. Só que hoje eu não sabia, então eu vou fazer meu sanduíche natural mesmo, que é bem mais prático, que é pão com atum e salada, porque eu não estou afim de cozinhar. E é isso, sabe? Ainda mais nesse calor, gente. Cozinhar nesse calor não é legal, tá muito quente. Então vou continuar trabalhando aqui. Se eu falar pra vocês que aqui fora tá mais quente do que o meu apartamento, porque eu tava com o umidificador ligado, né? Então deu uma, assim, uma refrescada. Eu vi lá falando que vai fazer até 40 graus semana que vem, mas não dá não pra viver assim. O vídeo inteiro eu reclamando do calor, mas é porque realmente, se você não mora onde tá fazendo esse calor, você tem sorte. Você tem muita sorte. Ou então pelo menos você mora onde tem praia, né? Nossa. Agora eu vou dar uma organizada ali na minha cozinha e no meu apartamento no geral, porque chega essa hora assim, eu já gosto de deixar tudo organizado, porque normalmente eu saio pra faculdade, né? Mas já que eu não vou sair, de qualquer jeito eu vou organizar, porque é um hábito. E eu faço isso porque senão, gente, eu acabo ficando com preguiça mais tarde. E aí eu acordo amanhã, o apartamento é uma bagunça, não é legal. Então eu sempre organizo as coisas antes de dormir, porque eu acordo e a casa tá limpinha, bonita, me esperando pra um novo dia produtivo. Então façam isso, coloquem isso aí na rotina de vocês, de sempre arrumar as coisas antes. Meu melhor amigo nos momentos de calor, apesar que não adianta tanta coisa, mas eu coloco aqui no umidificar. Tá geladinho. Esse aqui também é meu melhor amigo, porque ele fica aqui do lado da minha cama e é muito bom. E agora eu vou deixar aí com as luzes apagadas. Ai, esqueci de apagar dali. Pra ir refrescando na hora que eu vim estar ótimo. Já arrumei aqui também, a sala está organizada e agora eu vou tomar um banho geladinho para eu conseguir colocar um pijama fresco, uma roupa fresca, porque eu estou me sentindo assim, suada, grudenta, então eu preciso tomar um banho gelado e vai ser ótimo porque eu já vou entrar assim, nesta noite mais fresca, né?
Saí do banho, gente, minha cara tá horrível. Tô com muita olheira, assim, de sempre, né? Sempre tive muita olheira e tô com espinha. Então, assim, por favor, ignorem, tá? Porque ninguém gosta de aparecer sem maquiagem. Eu voltei aqui pro meu escritório, porque agora são 7 horas. É o horário que eu estarei na faculdade. Aí eu vou trabalhar mais um pouco, mais ou menos assim, 1 hora. Aí 8 horas eu vou fazer o meu sanduíche natural. E eu vou ficar de boa já pra dormir. Pra dormir não, né? Eu vou deitar ali no meu quarto, vou ficar lendo livro até dar umas 9h30. E aí 9h30 eu vou mimir pra amanhã ser um dia ótimo. E aí eu vou conseguir acordar cedo, né? Porque quando eu vou dormir mais cedo assim, eu consigo acordar bem mais cedo. Então vou acordar umas 6 horas. E é isso, já vou prender meu cabelo aqui porque não está dando. E é isso, o banho foi ótimo, super geladinho. E bora trabalhar mais. Gente, aqui a minha janta, meu sanduíche natural com muito atum e salada. Peguei também um suquinho de uva e aí eu trouxe aqui pro quarto, né? Normalmente eu não como no quarto, mas aqui tá muito fresco por causa do meu umidificador, a janela, então decidi vir pra cá. Bom, gente, agora são 9 horas da noite e como eu quero acordar mais cedo de manhã, se possível antes das 6, eu estou aqui deitadinha, ó, ali a cidade com o meu... umidificador, o outro tá desligado porque acho que já está ok. E é isso, vou ficar aqui lendo, pegar o meu Kindle e dormir. Boa noite!